Um vaso velho de cerâmica transformado em um lindo vaso para suculentas. Olha isso! Vamos pegar esse vaso de cerâmica horrível, quebrado, e vamos reciclar? Vem comigo. Meus artistas, vamos mais uma vez reciclar esse vaso horrível, ó, de cerâmica, todo sujo, quebrado. Vamos dar vida a ele, deixar ele belo. Mais uma vez, vamos fazer com gesso e tinta, que é muito prático. Se você não quiser pintar, pode deixar branquinho, mas eu vou fazer de um jeito que eu acho muito prático, muito rápido, para a gente restaurar esse vaso. Para que jogar fora? Então vamos lá. Então vamos pegar aqui, vai de olho, tá bom? Bem cheia. Uma, duas, vou pôr três. Três bem cheias. Agora a gente vai misturar essa belezinha aqui. Vai pondo aos poucos, tá? Que a gente tem que ver o ponto. Tem que ficar uma massinha, vou mostrar pra vocês. Não sei a peça que vocês vão fazer aí, mas pra essa aqui por enquanto, né? Foram três colheres. Então, vamos deixar as coisas bonitas em casa, né? Uma massinha. Aqui, ó. Ó, é um cremezinho. Tá vendo? Eu vou pegar corante à base de água. Vou pegar esse vermelho. Deu uma espremida aqui. Vou ver que cor vai ficar, se é o tom que eu quero, se não eu ponho mais. Tá bom? Mais um pouco de água. A gente não pode demorar muito, tá, gente? Vamos lá. E agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar um pincel, tá? Vamos pegar um pincel. E como se fosse pintar normal, a gente vai pintar aqui, ó. Bem rústico, tá? Com camadas bem grossas. Ó lá. E vamos recobrindo tudo. Ó que prático. Tá vendo? Você não vai precisar pintar depois, porque já tá pintando aqui. Eu vou pintar todos os lados e mostro para vocês. Olha, gente, é tão facinho pintar isso. Olha, cadê aquele vaso horrível? Olha aqui, ó. Vamos continuando. Já pintei tudo em volta, pessoal. Agora tô dando a finalização aqui. Aquelas três colheres que eu coloquei. Foi a medida bem legal, tá? Vai sobrar bem pouquinho, ó. Praticamente não vai sobrar nada. Mais um vaso rústico. Vou dar uma batidinha aqui para ficar com uma camada mais alta de gesso, para não aparecer a cerâmica. Tá bom? Deixa eu pegar com uma ajudinha aqui com a colher, só para finalizar. Eu vou deixar secar para poder manusear e mostrar para vocês. Pronto, gente, tá finalizado. Olha aqui. Se você quiser deixar a cor mesclada, não mistura direito a tinta, mistura mais ou menos. Tá vendo? Para que jogar fora a peça? Você tem aqui um vaso para colocar suas plantas, colocar sua suculenta.
Tá vendo? Que beleza? Rapidinho, viu? Essa foi a minha escolha. Colocar aqui um cactus. Coloquei um enfeite, se você tiver uma fita, alguma coisa. E finalizei aquele vaso horrível de cerâmica sujo nessa belezura. Se você quiser uma dica, na hora de colocar essa tinta no gesso, você pode misturar tudo irregular, não mistura direito, deixa um pouco branco, um pouco dissolvido com a cor que você escolher, né? Porque esse vermelho com branco ficou rosa. Você precisa pensar nisso também. Então, se você quiser misturar mal misturado, ele vai ficar tanto branco como a cor que você escolheu. Tá bom? Esse eu misturei direitinho e ficou todo rosinha. Mas caso você queira, tem essa opção. Muito obrigada por ter seguido esse canal e até o próximo vídeo. Democratizando a Arte TV no YouTube. Sua inscrição conta muito. Dê seu like, compartilhe e comente para incentivar a arte. Se torne antenado. Siga @marcia.tuca no Instagram e @marciatucaartist no Face.